adivinhem o que acabou de chegar pra mim. Sim, eu acabei de tomar banho. Já deu pra adivinhar? Vamos fazer um unboxing. Unboxing, não SMR. Ou vocês querem SMR? Vai ser um unboxing. Eu tô muito feliz. Eu, pelo menos acho que seja um decorado de tudo, né? Se não for, eu vou ficar de veras chateada. Tô fazendo um unboxing. O Torajo Good chegou! A sua amiga? Qual vídeo? Não, é um vídeo. Minha irmã, gente. Eu tô muito feliz. Mas antes de eu abrir o livro, não tô conseguindo estourar. Tá, tem um plastiquinho aqui, eu vou arrancar ele. Tá satisfatório. Tá satisfatório por enquanto não. Gente, tá. Ai, eu amo cheiro de livro novo. Toragino. Toragino. Moragino. Moragino. Zumizinha. Zumizinha. Linzinho. Linzinho. Deixa eu ver se tem mais algum de outro. Que incrível. Azedinho. Azedinho. Pecizinha. Pecizinha. Eu tô demorando muito pra mostrar, né? Cadê? Que bonitinho. O Jay tirando foto do gato. Abel é o guri da moça. E são bonequinhos, que incrível. Ai, olha que fofo. Amei. Não vou mostrar um por um, não. Preguiça. Ah, tem história? Não, é só a legenda das coisas. Que fofo. O Morajo indo dar rosas para a mãe da Azul. Tá, é isso. Que maneiro. Ah, minha amiga, ela tem... Não vou mostrar o QR Code, mas...
Brincadeira, eu vou mostrar assim, ó, pra todos vocês. Eu vou tirar isso aqui na edição do vídeo. Vocês querem que eu poste tem no QR Code? Vocês querem? Se esse vídeo bater 10 likes, eu posto. Só que eu não gostei de uma coisa, não tem nenhum papel, nenhum plastiquinho pra... Ah, não, tem sim. Tem um plastiquinho aqui pra não coisar outra folha. Deixa eu ver. Era exatamente o que você queria? É. Meu Deus, não tá saindo plásticozinho. Isso é calcadeira, hein? Aí, gente. Olha só. Pronto. Ó, daí agora dá pra tirar e colocar esses aqui pra colocar atrás do que vai colorir, tipo. Tem que gravar, né? Papel virado. Aqui, vira. Capa. A gente vem aqui, abre. Coloca o plastiquinho aqui encaixando, ó. 176. A gente encaixa aqui. Não tá encaixando, pera. Aí, encaixa aqui. Agora quando a gente for pintar aqui de canetinha, desse lado eu não boto. É isso. Esse foi o meu unboxing. E se vocês quiserem eu gravo o vídeo pintando. Mas só se quiserem mesmo. Alerta de spoiler. Eu vou ficar aqui girando as páginas. Daí vai aparecer alguns negócios. Mas daí eu vou cortar agora pra eu virar a câmera. Aí, agora eu vou passar assim, sabe? Não tá focando, pera. Eu avisei que vocês vão tomar spoiler. Cara, eles são de fim de Hora de Aventura. Ah, não. É o fim de Hora de Aventura. E aquela mulher lá do... Anya, Amico, esse cachorro. O cara lá de Undertale, que esqueci o nome. Sans. De Undertale. Que maneiro! Não quero lá. Ah, não lembro o nome da querida. Acho. Pode comer alguma coisa, o que eu como? Acabou, gente. Esse foi o meu unboxing. Tchau.